Olá! O que eles querem dizer com travar exatamente? Se houver travamentos que desliguem o aplicativo completamente, preciso de mais detalhes. Por exemplo, há uma mensagem de erro dizendo Bomber Brindes continua travando. As falhas nunca acontecem sem um motivo. Para descobrir o que causa o travamento, preciso saber o que aconteceu no segundo em que o jogo travou. O que quer que seja semelhante entre todos os jogadores que tiveram essas falhas dará uma pista de onde está o problema. Pode ser uma bomba específica ou um item personalizado, mapa específico, power-up, há muitas possibilidades. No entanto, não pode haver tantos travamentos acontecendo porque quando há muitos travamentos, notamos isso nas estatísticas. Também é possível que os jogadores estejam usando a palavra travamentos para algo que não é um travamento. Talvez um erro de conexão de rede que os tire do jogo. Há uma atualização chegando, mas não ajudará neste problema, a menos que eu possa descobrir do que se trata. A equipe Bomber Friends está a investigar o que causa esse travamento no jogo. Quer saber como ajudar? O momento que o travamento estiver acontecendo, tire uma captura de tela e veja o horário exato que isso aconteceu. Você pode enviar a informação por qualquer rede social do Hackai 23. Até breve!